Olá, muito boa noite. Eu sou Rafael Trinca e estaremos juntos nessa transmissão. Campeonato Paulista Sub-20. Daqui a pouquinho vamos conferir as emoções de São José e Campinas Basquete Tênis Clube de Campinas. Jogaço de basquete, as estreias das duas equipes no Campeonato Paulista Sub-20, ano 2022. Prepare o seu coração, a sua emoção. A Laranjinha vai subir aqui. Sejam bem-vindos aqui no maior manicômio do mundo. A Laranjinha vai subir aqui para São José e Campinas Basquete Tênis Clube. Vai subir, subiu! Bola em jogo na sua telinha. Pra você ligado aqui na página do Campinas Basquete, você confere agora as emoções de São José e Campinas Basquete Tênis Clube. E já solta a Laranjinha nas mãos do alemão selvagem, Vitinho, vândalo alemão. Olha o Silva, o ladrão de corações. Ele quer jogo. Yuri tá rodando a bola, equipe de Campinas. Tem 10 segundos de posse. Ronda invadiu o garrafão, fez o giro, deu tiro e é fatal! Lá vem a equipe do São José, vai trabalhando, vai gastando tempo de ataque. Léo Abreu, bem marcado pelo vândalo alemão Vitinho, se apresenta, faz o corta-luz para ele. Afonso já recebe Marcão para empatar a partida. 2-2, tudo igual. Comecinho de jogo, categoria sub-20, as estreias dos dois times da competição. Vitinho, vândalo alemão deram espaço para ele da linha dos três. Um convite ao prazer. E cai! Bola tripla no veneno do vândalo alemão Vitinho. É, são bola de três da equipe do Campinas, tentativa ali do São José. Opa, quase errou ali o Afonso, mas ela sensualiza e cai. 5-4 é o placar, faltando 7 minutos cravados. Olha o passe do Tuba ali, saiu curto para o Yuri, ele conseguiu consertar o Leão Indomável, perdeu a bola, entregou a paçoca, lá vem contra-ataque rápido, é o Léo Abreu, foi para a bandeja selvagem, bem marcado pelo Tuba, não, cai no rebote, Afonso, destila o veneno. É isso aí, pessoal, sejam bem-vindos aqui no maior manicômio do mundo. Lá vem a equipe do São José, já boa a bola, foi para a bandeja selvagem, Vitor na execução. Você está conferindo as estreias das duas equipes, olha que bola bonita, vai Ronda, vai para cima! Ronda, com requintes de crueldade, ele converte. 9-8 ao placar, um pontinho apenas a diferença, faltando 5 minutos e 55 segundos. Já vem a equipe do São José, Marcão, já encontra ali no lado esquerdo o Vitor, ele encontra espaço, invade o garrafão, sensualiza na bandeja e converte. Bela bandeja do camisa 6 da equipe da casa. 11-8 é o placar. Lá vai o Silva, olha o Silva, olha o Silva, olha o Silva! Silva! O ladrão de corações ataca! O Léo Abreu tem marcação do Dioguinho, se apresenta para fazer o corta-luz para o Afonso, ele cai para o outro lado, já alimenta da linha dos três, o Elvis e é fatal! É o Silva, é o ladrão de coração, é hora de roubar o meu, é hora de roubar o seu coração, partiu, Silva não cai, olha o Ronda, olha o Ronda, olha o Ronda! E cai! Venenoso é o sobrenome do Ronda. Vira a placa aqui, dona Filó. Aê, dona Filó, já virou a plaquinha. Uma falta, é a primeira falta do Ronda e é fatal, destilando veneno, bola tripla do São José. É o Silva, é o ladrão de coração. Quase perdeu a bola, agora perdeu. Lá vem contra-ataque rápido da equipe do Elvis. Quem é que marca? Ninguém marca. Bandeja selvagem barra devastadora. É o Silva da linha das três, ele dá o tiro, ela sensualiza, bate, o Laru não cai. Gamarra disputa pelo rebote, olha o Dioguinho! O arruaceiro selvagem destila o veneno! E perdeu a bola, entregou a paçoca, agora é a hora. Vai Dioguinho, vai pra cima dele, só mais você. Acionou Gamarra, olha Gamarra, vai pra cima garoto! É o último ataque, é o Dioguinho, vai cair, vai cair, vai cair, Dioguinho deu airball, vai acabar, é o Caioca que tá com a bola, quem é que marca, dá o tiro do meio da avenida, não cai, passa longe, e fim do primeiro quarto do primeiro período do jogo. Vitória parcial da equipe da casa, a equipe do São José vai vencendo pelo placar de 19-17. I love you, te amo meu garoto, vem logo pra Campinas, hein, se você não vem eu vou te buscar. Bola em jogo na sua telinha, começa o segundo período, posse de bola da equipe
de São José. Elvis já pega o rebote para a equipe do São José. Léo Abreu já aciona Vitor. Modo avião ativado. Foi jantado. Receba! Toma posse da sua desgraça. Silva perdeu a bola. Agora é contra-ataque. Foi para cima. Elvis e converte. E para o jogo. Técnico Renan Custódio. Agora é o Honda que tá com a bola. Tá rodando bola. É o Pedro Emoção. Perdeu a bola. Entregou a paçoca. Já recebeu ali o Elvis. Lá vai ele para o ataque. Foi para cima. E destila o veneno. Gamarra se estica todo. Aperta ele, Gamarra. Já apertou. A bola é do Campinas. Olha que bola maravilhosa! O Leão Indomável ataca! Feroz na execução, é ponto do Campinas. Segue o jogo, a partida é retomada aqui. Já recebeu da linha dos três, Vitor. Que execução! Diretaço! Já acionou no centro do perímetro, Léo Abreu. Vitinho aperta a marcação, se apresenta para fazer o corta-luz para ele, o Vitor. Ele abre na direita para o Elvis e é fatal! Um autêntico vândalo! Na execução, Elvis, bola tripla. Acionou Silva, é hora de roubar o meu, é hora de roubar o seu coração. Silva já tentou encontrar o Tuba, perdeu a bola, entregou a paçoca. Contra-ataque mortífero e devastador. Vitor na execução. É isso aí, meu amigo. Vale a sua torcida. Vamos mandar energia positiva para esses meninos. É o Gamarra que tá com a bola. Já acionou Yuri. Yuri foi para cima, encarou, encontrou espaço. Sai, sai, sai da minha frente. Bandeja opressora barra selvagem. Quem tá com a bola ali é o Léo Abreu, tá preparando um ato terrorista. Quem é que marca? Foi pro tiro, Vitor. A bola não cai, quem é que pega essa bola? Sobrou ainda pra equipe do São José. Vitor dá o tiro e é fatal! Uma ação imoral do jogador da equipe do São José. Faz a cesta no último segundo e a equipe do São José sai em vantagem. 12 pontos de diferença, as equipes já vão indo para o vestiário, a equipe do São José na frente, a equipe do Campinas também se retirando ali. 38, São José, 26, Campinas Basquete. Começar o terceiro período, bola em jogo na sua telinha, começa o terceiro período, vale a sua torcida, meus amigos. Tuba Gigante já pega o rebote ali, já protege a bola, já ameaçando dar uma dentada ali, uma mordida, né? Se viu mordo, hein? Se viu mordo. Então ele solta a bola, agora é o Silva, ladrão de corações, que tá com a bola, bela jogada, dá o tiro e é fatal! Silva, faltando 8 minutos, a equipe do São José tá com dificuldade. Aperta ele, Tuba, quem é que pega? Quem é que pega? Ele errou sozinho. Aperta ele, vai Ronda e converte, destilando veneno, o Afonso. Olha que disputa bonita pelo ar, a bola tá no ar ainda. Quem é que pega? Ninguém pega, a bola tá queimando. Sobrou ali para o Vitor, ele liga o nível 5 de velocidade, alimento insaciável, o Elvis. Que execução! Agora tem mais 14 segundos de posse a equipe do São José. Léo Abreu, olha o Afonso. Quem é que aperta? Aperta! Ninguém aperta. E ele ataca! Afonso marca ele a distância. Leão Indomável Yuri tá ali. Bela abertura para o Pedrão Emoção. Fez o giro, vai encarar o Afonso. Olha que bola maravilhosa! Um ataque devastador do Pedrão Emoção. Agora o Léo Abreu. Tá bem marcado pelo Pedrão, já recebeu ali o Thales, devolveu para o Léo Abreu, já encontrou o Afonso e ele destila o veneno. Thales vai perder a bola, caiu no chão, ele se recupera bem, aciona Léo Abreu, bela inversão para o Elvis da linha dos três. Por que você me deixa assim tão solto? E cai! Elvis na execução destilando o veneno na bola tripla. Abre 14 pontos agora, Pedrão Emoção, vai pra cima!
52 a 40, cai para 12 pontos de diferença essa vantagem, insiste em continuar, a equipe do Campinas não consegue baixar a diferença. Vamos lá, Campinas, quem é que pega o Vitor? Ele faz o giro e é fatal! Recebe ali o Vitinho, já perdeu a bola, entregou a paçoca, Yuri já recuperou, afunda! Afundou! É o leão indomável, Yuri! Na enterrada opressora, ele ataca! Léo abriu na armação da jogada, tá pedindo calma, o jogo tá pegando fogo aqui, 7 segundos de posse, quem é que marca? Ninguém marca! Assistência opressora para a execução selvagem do Gustavo na assistência do Léo Abreu. Pedrão em emoção dá o tiro, a bola bate no aro, não cai. E fim do terceiro período, meus amigos. A equipe do São José abre novamente vantagem e continua na frente soberana e doutrinadora. 57 para a equipe do São José, 43 para a equipe do Campinas Basquete Clube. Bola em jogo na sua telinha. Começa o quarto período, a laranjinha aqui com o nosso coração pulsa, olha o Dioguinho, já recuperou o Raçudo, se jogou, recuperou, acionou Pedrão, vai pra cima, acionou Silva, foi jantado ali pelo porteiraço Thales, aqui não, já recuperou a bola a equipe do São José, Thales já faz bom lançamento pro Elvis, lá vai Elvis, costura, invade o garrafão e ataca! Com requintes de crueldade e sangue nos olhos, ele converte do Gustavo para o jogador ali do São José. Olha que bola bem trabalhada e é fatal! Assistência do Thales para execução demolidora. Gustavo na execução. Já tenta dar o troco ali o Thales, apertando a marcação nele. Agora já está o Dioguinho. Ô, Dioguinho, entregou a paçoca, Thales já recuperou. Vitor, nível 5 de velocidade, modo avião ativado, não caiu no rebote. Gustavo destila o veneno. Mais um golpe duro na equipe do Campinas. Abre 20 pontos agora, deslancha no marcador a equipe do São José dos Campos. 63 a 43 é o placar. Silva! 2 pontos no veneno para a equipe do Campinas. 18 pontos de diferença, 63 a 45 é o placar. Faltando 7 minutos e 37 segundos. Lá vai o Elvis, foi pra cima na bandeja selvagem e converte. 20 pontos de diferença. Ronda retornou pra quadra, retornou ali. Vamos lá, Ronda, já faz o giro, caiu pra esquerda, partiu, deu o tiro saiu curto, não caiu. Elvis já pega o rebote, já faz ligação direta para o terrorista Vitor! O apocalipse selvagem acontece na noite do Halloween aqui em São José dos Campos. Uma enterrada terrorista. Segue o jogo aqui, a partida retomada. A equipe do Campinas aperta a marcação. Já recuperou a Mazola. Olha o guri do TikTok. Acionou o ladrão de corações. Silva! 2 pontos do ladrão de corações. Lá vem agora o ataque. Olha o guri do TikTok jantando. Aqui não, Satanás. O guri do TikTok Mazola exorcizando. Gustavo. Aqui não, Gustavo. Abre na esquerda pro Vitinho. Já deixou pra trás um. Acionou. Vai, Yuri. Vai, Yuri. Vai pra cima, garoto. É ponto do Campinas, é ponto do Yuri. 67 a 49. Olha, quase recuperou Ronda. Quem é que aperta? Quem é que pega? Ninguém pega. Caiocá na execução. Mais 2 pontos para a equipe do São José, com assistência do terrorista Elvis, que não é o Presley, mas é o Elvis de São José dos Campos. Olha, bola forçada ali, já perdeu a bola. Bola recuperada do São José. Lá vai o Elvis, foi pra cima! 2 pontos e a falta! É, Yuri encontra o Vitinho do lado esquerdo, ele abre, limpa a jogada, dá o tiro! Você partiu, meu coração! Diretaço! Bola tripla do alemão! Sedutor da equipe do Campinas. 72 a 52 é o placar. Yuri já recebe. Olha que bola bonita, maravilhosa! Ronda! O malvadão ataca!
ataca! É o bonde do Malvadão atacando aqui na sua telinha. Mazola, o guri do TikTok, tá ali. Vai, Mazola, vai pra cima. Roubaram o pirulito dele. Já recuperou a bola o Elvis. Foi pra bandeja selvagem! E é fatal! Um demolidor nato, Elvis. Mais dois pontos para a equipe do São José. Olha que bola bonita do Yuri para o Silva. Vai, Silva, não caiu a primeira. Vai, Silva, não caiu a segunda. Quem é que pega? A bola sobra para o Léo Abreu. Já vem contra-ataque rápido. Vitor! Dois pontos e a falta. Vai fazer a cobrança na quadra de ataque ali, ó. Vitinho teve uma falta antidesportiva, né? E agora já foi cobrado ali, foi para a execução opressora, Léo Abreu, e ele destila o veneno. Já pegou rebote, quem é que aperta ele ali, ó? Nível 5 de velocidade, modo destruidor ativado! Upa, upa, cavalinho! Que isso? Um mal amado em delinquente. O terrorista Vitor ataca. A bola sobrou para ele. Yuri pediu, arremessou da linha dos três. Diretaço! É o leão indomável destilando veneno na bola tripla. Vitinho tá com a bola, já abre na esquerda para o Lopes. O tiro saiu curto, sobrou pro Dioguinho. Bela bola pro Honda. Vai para cima! Sai, sai, sai da minha frente! É o Malvadão Honda na enterrada opressora! Que homem! Faltando 7 segundos vai acabar o jogo. O Dioguinho tem pressa, foi para a bandeja selvagem, já foi jantado ali, já ficou pelo caminho e fim de jogo aqui no ginásio municipal da cidade de São José dos Campos. Vitória da equipe da casa, a equipe do São José vence e vence bonito, estreia bonito. 83 para o São José, 61 para o Campinas Basquete, num grande jogo que vocês puderam acompanhar aqui. Quero desejar a todos vocês uma ótima noite de segunda-feira, uma boa semana, fiquem com Deus e até a próxima! Campinas Basquete Clube, somos loucos por basquete. Grande abraço, boa noite, fique com Deus. Tchau, tchau! Fui!